E aí, pessoal, tudo em Sigma? Complementando nossas dicas. A dica de GC no Atem. Eu mostrei na dica anterior como é que faz via upstream a animação direto ali no Atem, né, via Luma. Agora eu vou mostrar uma vinheta gravada entrando no input, vinhetas gravadas, né, dando play. Está entrando aqui no meu input 1 e eu vou recortar via upstream. Olha só, eu vou deixar em preview aqui a minha câmera 5, tá bom? E o recorte eu vou fazer na câmera 1, que é onde está entrando o meu material para ser recortado, tá bom? Ó, então aqui no meu Chroma, no upstream Chroma, já está aqui o fill source câmera 1. Vocês não estão vendo ainda, mas depois eu vou insertar como é que está o monitor do Atem que eu estou recortando, tá? Então, qual é o procedimento? Eu vou pegar aqui em Rio até chegar no preview ficar cinza. Ó, liguei Q1, tá bom? Câmera 1, Q1 ligado. Eu vou observar no preview até ele ficar cinza. Ó, eu vou chegar no verde até chegar no tom que vai ficar cinza, tá? Ó. Aí, tá? Ó, chegou, ficou totalmente cinza. Agora eu vou em ganho, tá? Tem que ser bem, sempre acima de 50%. Mais três pontinhos aqui para ficar belezinha. E Y suppress aqui, sempre acima de 50 também, ó. 60%. Por aqui, ó. Tá? Agora eu tô vendo que tá bonitinho. Vou mandar pro ar. Aí. Vinhetinha Marcos Oliveira. Bonita essa vinheta? Gente, é só isso. Tá? É só isso. Operador de GC, obviamente, vai dar play na vinheta e eu vou recortar aqui. Apenas isso. Aguarda que vem mais dica por aí.